Coloquei enroladinho, coloquei enroladinho. Fechou. Vamos ver se vai dar tempo de eu trocar. Nossa, vai soltar um healer, né? Não. Não, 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 não vai não. Ah, tinha que colocar da forma. Só que enroladinho. Ele vai focar em mim. Vai, dá roladinho, deu roladinho? Não, eu não. Vampa ele aí. Vai, mano, bota roladinho. Vamos. Ele falta um pouquinho pra eu blocar. Boa, estranha. Botou roladinho? Agora 3, 2, 1, coloquei isso. Agora 10. Pode ir. Ele me cancelou, cara, na hora. Cancelou na hora. Ele já me cancelou. Meu Deus. Ah, para com isso, velho, demora. Bênção. Beleza. Não tem, não tem roladinha, tem roladinha agora. Deixa eu acalmar ele. Sai, sai, sai. Eu vou te dar a bênção. Agora foi. Vamos rir agora. Procura. Ok, mano, viu? Se quiser correr aí, vai ser. Ah, velho, o cara tem que pro cara pra mim, é sério isso? Pula. Se você tiver roladinho, você sai de. Vida da Harley, caralho! Vaza, vaza, vaza! Vaza, vaza! Tá brincando, tá? Não tô de brincadeira aqui, não, pô. Tem poção de energia? 20, 20. 20 segundos? Tá. Uhum. Essa luta tá braba, hein? Tá, bata, louco. 10. Eu vou botar pra reflete no peito, tá, mano? Coloca gelo, viu? É, reflete no peito. Pode correr. Pronto, pode ir. 5 segundos. Mana full, pode ir. 5 segundos. Coloquei gelo. Nossa, ele deu muito mole. Dá pra ter cancelado o cara, hein? Pegou o healer. Ainda dá, né? Vou cancelar ele agora, Dani. Foi. Matei ele, Dani. Cancelei. Ah, não cancelei, dá roladinho, mano. Roladinho. Deixa você só ver com o vídeo, né? Como você tem isso aí. Já tem não roladinho, pare, né? Isso, dá. Show, vida. Boa! Bombei demais pra longe ainda. Ah, o cara te cancelou na hora.
Master Benton. Boa. Muito boa, mano. Parabéns, mano. Jogou nice demais. E nice. Ele tava sem omelete ainda, você acredita? O omelete dele com o bicho, ó. Nice demais que tu jogou. É louco, pô. Agora sim. Eu falo, eu de healer, nada, eu falo, não sei, eu tenho dedo, eu conheço as manhas, pô. Eles são um bravo monstro. Eles são todos healers. Nossa, são ele. Bora, né? Bora.